Olá, isso aqui é uma parte já concluída. Isso aqui no caso é o piso travestino. Vou dar umas pausas para mostrar outros pontos. Tudo isso aqui foi passado disco e passado cola. Aqui a visão em outro ângulo, né? E o muro aqui fez o levigamento para ficar semi-polido. Ou seja, ficar a textura como polido, mas pouco fosco ainda, natural. Tratamento com hidro-óleo, não é resina, não é cera. No caso da soleira, claro, fazer o serviço tem que ter todo o cuidado da proteção, que é trabalho úmido e a madeira não pode ver água. Protegido com lona, no caso, no decorrer do trabalho. No caso, a lareira aí, foi trocado umas colas, que as colas estavam escuras, e dado acabamento e dá uma revitalizada no brilho e um polimento localizado. Esse aqui é o setor, é mármore travestino romano, polido, calafetado. Aquele que vem calafetado polido, foi feito polimento. No caso, em volta do piso madeira, a faixa é o mesmo trabalho. Proteger com lona para a madeira não molhar. Nesse caso aqui é outra sala. Observação, é brilho natural, não é resina, não tem nada de cera aí, brilho natural. Observa, aqui já são várias cores, né? Duas cores. No caso tem que fazer a cola e cuidado para não misturar. Polir também, o brilho é natural. Esse aqui é o conhecido roxo Verona como crema frio, com o crema mafio. Caso é o hall do elevador social. Corredor de acesso aqui. Detalhe, no fazer o polimento, todos aqueles desníveis que tem entre um piso e outro sai e fica totalmente uniforme. Só fica visível, mas passa a mão, pode jogar uma esfera que corre sem tropeçar em nada. E nos cantinhos é feito com a politriz pequena, onde a máquina grande não pega. Todos os cantinhos. Assim como também aqui o banheiro, né? Esse lavatório aqui foi os meus amigos da Marmoraria Santo Expedito que fez. É tudo de mármore, cuba de mármore. Esse setor aqui é só crema mafio. É um acesso ao corredor, outros corredores do quarto. Protegido com papelão para, como está em reforma, não estragar o brilho no passo a passo aqui de prestador de serviço. Nesse caso aqui a sacada é similar que o travestino lá do outro lado. Está em andamento aqui, já fiz regime de cola e tudo. Tem que fazer o polimento no piso e o levigamento aqui no muro. Observação, aqui estou no 10º andar.